sua voz em cima de todas as músicas que você gosta. Tem até um microfone pra você recortar assim, colar e tal. Hoje vai ser uma festa, bolo e guaraná, muito doce pra você. É o seu aniversário, vamos festejar e os amigos receber. Mil felicidades, amor no coração, que a sua vida seja sempre doce e emoção. Bate, bate palma, que é hora de cantar. Agora todos juntos, vamos lá! Parabéns! Parabéns ao Lidar. Eu quero muito separar meus sonhos. Me será fácil olvidarnos. Porque yo estoy siempre contigo. Tú también cuentas conmigo. Hoy no existe la separación. Yo te tengo a vida. Tú te veo en copa. Tô feliz pra burro, tô assim com o mundo, tô de bem com a vida, tô de vento em popa, tô feliz pra burro, tô assim com o mundo. Ó, não faço isso não, que é feio, eu acho que é feio, mas eu vou fazer só pra você, tá? Tá bom? Hoje é seu primeiro aniversário. Hoje é seu primeiro parabéns. Vamos todos juntos festejar, pular, dançar, correr, brincar. Venha pra cá, você também. Ao vivo, eu nunca canto ao vivo pra ninguém. Eu cantei pra você.